CBN Boas Ideias. E hoje a gente vai conversar com o Matheus Ferreira, que é fotógrafo amador e responsável pelo perfil no Instagram Árvores do Cerrado. Matheus, muito bom dia, tudo bem? Bom dia, Bruno. Bom dia, ouvintes. Um prazer estar aqui hoje para falar sobre as Árvores do Cerrado. Ô, Matheus, eu sou um grande fã do seu perfil, você sabe disso, né? Sim. Vejo sempre as suas curtidas lá. Sempre as curtidas, respondendo às enquetes. E, especialmente agora, no período dos IPs, a gente percebe o aumento do interesse das pessoas, né, pelas árvores aqui do Cerrado. E eu imagino até que o perfil bombe mais, né? Sim, com certeza. Esse é o auge da floração, das florações de árvores em Brasília, e naturalmente a gente percebe assim, as pessoas postando, repostando, visitando o perfil, comentando. Então realmente é o auge para a gente também do ano, né? É, eu sou do tipo de pessoa, viu, Matheus, que eu até publiquei outro dia isso, eu mudo a rota do destino que eu estou indo, paro o carro se tiver um IP e vou procurando os IPs por aí para fotografar. Eu queria saber como é que é a sua estratégia. Você posta praticamente todos os dias, todo dia agora nessa época você fotografa IP? Bruno, a minha rotina durante o ano, ela sempre envolve a minha mochilinha com a minha câmera, meu celular no bolso. Eu estou sempre com a minha câmera pronta no carro para fotografar onde eu vou. E nessa época que se inicia o período de floração mais intenso dos IPs, agora com o IP roxo, aí é que a coisa bomba mesmo, né? Então, claro que durante os meus percursos naturais do dia, da rotina, levando criança para a escola ou indo ao trabalho, academia e etc., a gente sempre cruza com um IP, cruza com uma árvore bonita, e eu estou sempre com a câmera e paro para fotografar e faço vídeos, aproveito a oportunidade. Mas tem aqueles momentos também que eu saio especificamente para procurar alguns IPs que já são famosos na cidade, algumas regiões que eu sei que nesse período a gente tem uma floração mais intensa, e as dicas também de seguidores, né? Uma pessoa me fala, em tal quadra tem um IP que tá lindo hoje, e aí eu tento abrir um espacinho na rotina para correr lá e fotografar. Então, a rotina nessa época, principalmente, tem sido essa. Já estão te dando a dica aqui, 712 Sul tem vários lá, já passou por lá? Olha, eu conheço um IP roxo muito bonito que tem ali na região, mas ainda não fui esse ano. Legal. Agora, você entende muito, assim, de botânica, eu imagino, porque você sabe o nome das espécies, as datas de floração. É uma coisa que você estuda com curiosidade ou tem algum curso nessa área, Matheus? Então, Bruno, a minha formação de estudo é na área do direito, trabalho na área jurídica, mas a minha curiosidade, a minha paixão, o meu amor pelas árvores, pelos IPs e por outras espécies, ela me leva a estudar, a pesquisar mais sobre o assunto. Então, eu não tenho formação em aula, em nenhuma área de biologia, botânica, engenharia florestal, mas eu gosto muito do assunto e pesquiso muito. Tenho livros, pesquiso em sites na internet, em artigos científicos, e busco aprender também, né? Ao mesmo tempo que eu posto alguma coisa, eu estou aprendendo também uma árvore, uma espécie, características daquela espécie do Cerrado ou de outras regiões. Mas eu estou sempre aprendendo também junto com os seguidores. Que legal. Agora, o Matheus, tem umas questões assim engraçadas, né? A gente está em plena floração do IP roxo. Mas não é rosa, não? Pois é, esse é um dos assuntos que bomba também nesse período, porque causa muita confusão, e é uma confusão super natural. As flores do IP roxo, que são os que estão florescendo hoje na cidade, elas são rosas, né? É só você olhar para a árvore e você vai ver uma flor rosa, tanto de rosa mais escuro, tons de rosa um pouco mais claros, mas são rosas. Só que o nome dessa espécie que floresce nesse período de maio a julho é IP roxo. Ele tem um nome científico, mas a gente faz a referência com o nome popular de IP roxo. E o IP rosa, que é uma outra espécie, né, com várias outras características distintas, ele costuma florescer só no segundo semestre, a partir de setembro, outubro. Então, ele tem algumas características biológicas, claro, que um especialista poderia detalhar muito melhor do que eu, mas uma das características aí mais fáceis de diferenciar é o período em que eles florescem. Então, a partir de agora, de junho, a gente tem os IPs roxos nas ruas. Depois segue o calendário e IP rosa mesmo só vai aparecer para quando? Segundo semestre.
Isso. Então, a gente começa agora de maio, né, final de maio, início de junho, com os IPs roxos até mais ou menos julho. Em julho já começam a aparecer os primeiros IPs amarelos e eles seguem agosto e setembro, que é o auge da seca em Brasília, e é o auge dos IPs amarelos também na cidade. E a partir de setembro e outubro, aparecem os IPs brancos e os IPs rosas propriamente ditos. Sendo que isso, claro, que a gente está lidando com questões de natureza, então não existem regras, datas específicas para que cada um floresça. A gente tem mais ou menos esses períodos, mas acontece muito de algumas espécies, uma ou outra, florescer em um período diferente, um ou outro exemplar, né, uma ou outra árvore específica, às vezes floresce um pouco antes, são aqueles apressadinhos, adiantados, ou florescem depois, mas em geral o calendário de Brasília de IP segue essa ordem: roxo, amarelo, branco e rosa. Ô Matheus, qual é a sua dica para tirar as fotos dos IPs agora, né? Os IPs roxos. Qual é o mais bonito que está rolando? Olha, a gente tem vários aí incríveis na cidade. A floração esse ano está prometendo. A gente começou há mais ou menos aí 2 semanas e já tem vários IPs muito bonitos, né? Esse IP roxo, ele tem a característica muito própria de formar uns pompons, né? Umas bolinhas de flores que o pessoal fala e que fica um visual muito bonito. E a gente tem ao longo do Eixo Norte, Eixão Sul, nas quadras da Asa Norte, várias quadras da Asa Sul, a gente tem vários exemplares enchendo e já cheios, né, de flores. A gente tem ali, atrás da sede da Caixa Econômica Federal, no setor de Autarquias Sul, uma região ali que eu chamo de Alameda de IPs Roxos, que é um corredor de IPs roxos plantados que sempre dá um espetáculo. Eles começaram já a florescer essa semana, ainda não chegaram no seu auge, mas que costuma ser um lugar muito agradável para tirar foto, porque tem um gramado, é um corredor de árvores, então até pessoas costumam ir lá fazer ensaios fotográficos, fotografar com a família. Então é um lugar que eu dou uma dica bem, bem legal de se visitar, principalmente agora no fim de semana, que a área não tem, vai estar sem carros estacionados, então fica um lugar muito bonito para visitar. Dia dos Namorados aí chegando, quem sabe fazer um ensaio ali com a namorada, né, Matheus? Pois é, exatamente. E para tirar uma boa foto, Matheus, para quem só tem um celular, hein, qual é o melhor horário para fotografar IP? Então, Bruno, essa questão do celular é muito curiosa. Algumas vezes eu posto fotos tiradas com celular mesmo, um celular comum, e algumas pessoas elogiam, falam, nossa, que foto incrível, que câmera é a sua, né? Pensando que é uma câmera profissional, super moderna, e eu falo, olha, isso aqui eu tirei com celular. E, na verdade, você consegue, hoje em dia, com a tecnologia, tirar fotos incríveis com o celular. Então, assim, não existem regras para se tirar fotos, né? E, de forma geral, você consegue tirar durante todo o dia. Tirando um outro horário, assim, aquele horário de almoço, às vezes a luz é muito forte, então pode prejudicar um pouco a foto. Mas a dica principal que eu dou, assim, é você tentar não tirar as fotos na direção contrária ao sol, porque isso pode gerar uma sombra na pessoa que está aparecendo e na própria árvore. E às vezes a pessoa se decepciona, porque vê uma árvore linda ali, tira uma foto e depois vai olhar quando chega em casa, no celular, e não saiu aquela beleza toda, mas é por conta dessa questão de ângulo. Então, o que eu recomendo a todos, é claro que tanto com câmeras quanto com celulares, né, que fotografem muito, aproveitem aí os IPs e só observem essa questão da direção da luz e sejam criativos, né? A gente tem várias formas de tirar de baixo para cima, perto das flores, a uma certa distância para pegar a árvore inteira. Então, a gente tem várias maneiras aí de representar. E olha, a maior parte das fotos saem muito bonitas graças aos IPs. É muito bom. Bem, você faz esse trabalho, né, lá no perfil, que não fica só nos IPs, né, Matheus? Ao longo do ano tem outras espécies muito bacanas aqui no Distrito Federal com florações muito bonitas. Esse ano foi o ano da barriguda, né? Sim. O nosso perfil nas redes sociais, o Árvores do Cerrado, ele é focado em todas as árvores da região de Brasília e do Distrito Federal, né? Tanto nativas do Cerrado mesmo, do nosso bioma, como árvores que vieram de fora, foram plantadas aqui e que embelezam, de certa forma, a nossa cidade. E desde o início do ano, a gente tem um calendário aí, entre aspas, de árvores que vão nascendo, florescendo, e que praticamente o ano inteiro a gente tem alguma árvore dando um show, um espetáculo em Brasília. A gente teve agora, de março a maio, as paineiras rosas, também conhecidas popularmente como barrigudas, né, por conta do formato do tronco, né, eles formam uma barriga de água ali, e elas dão um show também, né, as flores rosas muito bonitas. E a partir de agora a gente tem o IP roxo, mas a gente durante o ano tem as cagaiteiras, a gente tem cega machado, a gente tem sucupira,
A gente tem o jacarandá, que esse sim tem as flores roxas, né? Ele tem uma flor muito parecida com o ipê, mas é lilás, roxa. Então, ele também tem um visual muito bonito. E até o final do ano a gente tem os flamboyants, né? Laranja, amarelo, vermelho, que colorem também a cidade no período de outubro, ali a final do ano. E os cambuís, que fecham o ano amarelando a cidade, né? Tornando a cidade toda dourada. Em várias regiões da cidade a gente tem os cambuís que florescem nesse período de dezembro, novembro, dezembro, até o início do ano seguinte, em janeiro, fevereiro. Então, a gente tem assim árvores tanto nativas do Cerrado quanto árvores de fora que florescem durante todo o ano, né? E dão um espetáculo na cidade. É, o Paulo Gama mandou fotos aqui dos ipês no Eixão Norte. O Matheus já passou lá, viu, Paulo? Já tirou fotos, já colocou lá no perfil que eu vi hoje mais cedo. Tem também no setor comercial sul, Paulo mandou fotos, quem participou agora foi o Washington Mota, muitos IPs ali no Eixo Monumental, na altura do Palácio do Buriti e também ali do Planetário, do Centro de Convenções, muito obrigado pela participação. Tem muita gente aqui participando com a gente, mandando as fotos incríveis, né, de IPs por aí. Agora, Matheus, o queridinho da galera é o IP amarelo, né? Sim, sim. Sem dúvida, o querido de Brasília, dos brasilienses, da cidade, é o ipê amarelo. Porque eu acredito que a cor, né, do ipê amarelo, da espécie predominante em Brasília, é um amarelo dourado que chama muita atenção das pessoas. Até as pessoas que não dão muita importância para as árvores, no período dos ipês amarelos, elas se surpreendem, param o carro, descem para fotografar. Então, realmente, a gente vê uma diferença muito grande naquele período ali em relação aos demais. E com razão, né? O ipê amarelo, ele tem uma cor muito forte e quando ele contrasta com esse nosso azul, céu azul de Brasília, ele fica, né, parece que ressalta. O céu ressalta a cor das flores e as flores ressaltam a cor azul do céu. Então, fica um visual muito bonito e a gente vê fotos incríveis e exemplares também incríveis, espalhados por toda a cidade, né? O ipê, ele é bem espalhado aqui nessa nossa região central, em todas as regiões do DF, mas aqui em especial a gente tem IPs na rodoviária, no Eixo Norte-Sul, nas quadras, no Eixo Monumental, na Esplanada dos Ministérios. A gente tem vários lugares que realmente no período ali de julho até meados de setembro a gente ainda tem bastante IP amarelo na cidade. Qual que é o seu preferido, Matheus? Não sei se eu posso dizer. Agora eu quero ver, assim, não precisa ser IP não, pode ser outra espécie. Na verdade eu te digo assim de coração que eu sou um admirador de várias árvores do Cerrado, né? Inclusive as que não florescem com essa floração exuberante. O que sempre me atraiu desde criança nas árvores do Cerrado são esses galhos tortuosos, esse visual. Não é aquela árvore reta, comum, né? É uma árvore que tem muitos galhos, que tem aquele tronco diferente, casca grossa, e é um visual que atrai muito a gente desde criança, né? Aqui em Brasília, quem convive aqui na cidade sabe bem disso. E a gente vai crescendo, brincando naqueles galhos, né? É uma árvore que é fácil de subir. Então, para mim, assim, a minha admiração de uma forma geral é pelas árvores, por todas as árvores da cidade, né? Desse formato diferenciado. A gente tem uma das que muitas vezes não é tão valorizada, que é a cagaiteira, que dá uma frutinha muito conhecida aqui na região do Cerrado. Ela tem uma flor, né, uma floração muito bonita, às vezes até confundida com o ipê branco. Ela tem os galhos tortuosos, ela tem uma casca muito bonita, diferente, que a protege, né, uma casca grossa que protege ela dos incêndios que acontecem até de forma natural no Cerrado. Então é uma árvore também que chama muita atenção né, da gente que gosta de fotografar e que gosta de acompanhar o ciclo dela durante o ano. Muito bom. E como diria o nosso poeta Nicolas Baer, nem tudo que é torto é errado. Veja as pernas do Garrincha e as árvores do Cerrado. Exatamente. Matheus, meu querido, muito obrigado por esse bate-papo aqui. Quem quiser saber mais, ver as fotos do Matheus, seguir o perfil é Árvores do Cerrado lá no Instagram. É muito bacana mesmo. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Bruno. Agradeço a todos aí, aos ouvintes. E a última dica, bem rapidinha, assim, aproveitem. Não fiquem só nas fotos, né? Não acompanhem só pelas redes sociais, mas aproveitem esse auge da floração para visitar os IPs pessoalmente, que sempre a experiência de você ver um IP ao vivo vai ser melhor do que ver pelas fotos. Então, visitem. Não deixem de visitar. Valeu, Matheus. Um grande abraço. Até mais. Obrigado. Até logo. 11h52.